They told me. Son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez aqui eu tô trazendo uma nova série pro canal. Eu espero que vocês gostem também, que é do jogo BioShock, como vocês estão vendo aí. Então, na verdade, esse é o BioShock 1. Gostei muito da história desse jogo, por isso eu tô trazendo, vou trazer o jogo completo pra vocês, é uma forma de walkthrough, porque eu ainda não zerei o jogo, não sei tudo do jogo ainda. Mas espero que vocês acompanhem, porque a história e o enredo do jogo é sensacional. Eu sei um pouco a respeito do jogo, porque eu já joguei um pouco e já vi alguns vídeos também. E quanto a isso, espero trazer um comentário legal aí para que dê para vocês entenderem um pouco melhor do jogo, certo? Então olha só, esse jogo, apesar de ser um jogo um pouco antigo, digamos assim, ele tem os gráficos muito bons. Olha essa água, aquele fogo lá. A escada molhada aqui tá muito bonita, certo? Bom, mas vamos dando prosseguimento aqui no jogo. E vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Eu acho que não, deve ser nessa porta mesmo. Então é o seguinte, pessoal. Eu vou falar um pouco da história do jogo à medida que vai passando. À medida que a gente vai passando. E olha só, nem deuses nem reis, apenas homens. Isso reflete um pouco na história do jogo, que eu já vou citar também. Vocês já vão entender, pra quem não conhece o jogo, é claro. Então, vamos descendo aqui. Essa escadaria. Ciência. Bom, depois eu falo isso. Que indústria, mas vamos entrar aqui nessa... Eu nem sei o que é isso, nessa bola aí, nesse elevador. Não tem mais nada ali fora, vamos entrando então. Puxamos a alavanca e vamos descer. Então, como vocês estão vendo, a gente está indo para debaixo da água. É aí que eu vou começar a falar um pouco da história do jogo para vocês. Então é o seguinte, pessoal. Essa, na verdade, é uma cidade que existe debaixo da água. Então tudo começa com um cara chamado Ryan, que daqui a pouco vai aparecer alguns diálogos dele. Na verdade, é agora mesmo que vai aparecer. Então eu vou deixar rolar aí e depois eu falo, beleza? Então vamos ver o que, vai aparecer nesse filminho aí. O Andrew Ryan. Então é essa cidade aí que a gente tá vendo. Como ele tá falando ali, é uma cidade aqui em que não existe censura pra nada. Então esse Ryan aí é um cara que ele não gostava desse negócio de religião, não gostava dos limites que a ciência tinha, limites morais, limites do governo, enfim, as críticas que a ciência recebia. E como ele era um cientista e filósofo, ele não suportou isso. E o que, ele fez? Como ele era um cara muito rico,
ele criou essa cidade debaixo da água e ninguém conhece essa cidade. Todo mundo, digamos assim, do lado de fora da cidade, não sabe que essa cidade existe. Então ele trouxe várias pessoas para morar nessa cidade e essas pessoas, na verdade, foram escolhidas meio que a dedo. Foi assim, ele escolheu as pessoas mais fodas, sabe? Tipo, os caras que eram mais inteligentes, os caras mais espertos. Só cara foda pra fazer uma cidade foda que não ia ter censura pra nada nessa cidade. Basicamente é isso. Então vamos seguindo aqui na gameplay pra ver se aparece mais alguma coisa que dê pra gente comentar. Eu espero que tenha ficado claro minha explicação aí de quem é esse Ryan e o que que ele fez, por que que ele construiu essa cidade. Mas qualquer dúvida vocês deixem no comentário que eu tento explicar de outra forma. Não sei se ficou claro, mas enfim, vamos lá. Essa bola que a gente tá aí, esse elevador é chamado de Batisfera, tinha esquecido do nome. Vamos ver. Ó, um cara ali, ó. Parece que tá meio desesperado e vai rolar um fight aí. É, já rolou, olha só. Uma mulher, um monstrinho ali, arregaçando, cara. É, mulher. É um Splicer, na verdade, que é o nome dessas criaturas. Caramba, esse jogo é bem assustador. Vocês vão ver que em vários momentos... É tenso o negócio. Ele tem alguns elementos de survival horror, porém, como ele é um jogo meio antigo, não é tão pesado assim, sabe? Quanto aos novos jogos que saíram aí com esse enfoque. Mas é bem bacana, não é tão forçado assim. Então vamos lá, parece que a gente tá preso aqui. Esse Atlas, que foi esse cara que tá falando com nós no rádio, é um morador dessa cidade que a gente chegou aí. E ele é um cara que vai guiar a nossa trilha pelo meio dessa cidade maluca aí. Na verdade, ele é um cara que quer fugir dessa cidade, porque quando você vai morar lá, o Ryan não deixa ninguém sair. Você entra uma vez e nunca mais sai. Então, esse cara também tá querendo sair dessa cidade devido aos acontecimentos que estão rolando aí, que vocês estão vendo, esses monstros, que eu já vou explicar também. E ele vai guiar o nosso passeio, ele não sabe como a gente chegou aqui, mas ele vai ajudar a gente a achar a saída e tentar liberar ele e a família dele que tá presa lá com o Ryan. Então vocês viram que aquela mulherzinha veio atacar em nós e o robozinho ali ajudou a gente. Na verdade, ele atacou aquela mulher, né? Não que ele tenha ajudado a gente propositalmente. Então beleza, vamos continuando aqui, agachado. Opa! Nossa, fui apertar shift pra correr e abrir um inventário ali. Mas tudo bem, vamos dando sequência. Ui, cacete! Filho da mãe, sai daqui e morre, desgraçado. Nossa, eu peguei ali e nem vi o que eu peguei. É, um kit de primeiros socorros, beleza. Já vai ajudar bastante a gente. O que tá escrito aqui? A visão de um homem, a salvação de todos. Bem estilão do Ryan mesmo. Vocês vão ver que tem várias propagandas, assim, várias frases que enfoca bem essa personalidade dele. Então, essa é a primeira parte que a gente pega essa injeção que contém... O Eve, que é chamado, que é uma substância que dá poderes. Então esse Eve nada mais é do que um soro feito a partir de outra substância retirada de um animal, de uma espécie marinha que eles acharam aí. Agora não vou lembrar o nome, é o Adam. E esse Adam, ele tem um poder de dar poderes para pessoas, curar pessoas, rejuvenescer. E eles fizeram um soro a partir desse Adam que faz as pessoas terem poderes especiais. Porém, esse Eve, ele tem um problema, que as pessoas começam a ficar viciadas, o poder que esse Eve dá começa a subir para a cabeça das pessoas, elas começam a ficar loucas e desesperadas atrás desse Eve. Então, esse Eve, ele dá uma habilidade que é chamada de plasmídio,
que eu já vou mostrar pra vocês também, vocês já vão ver. E essas pessoas aí, esses caras que estão querendo aí roubar o nosso Eve, são esses viciados que sofreram mutações, ficaram loucos e agora só vivem atrás de Eve pra ficar mais poderosos e tal. E olha, essa cena do jogo é muito legal. Esse grandalhão que apareceu no jogo é o chamado Big Daddy e ele sempre anda junto com essa Little Sister, que é uma menininha. Vamos ver aí. Muito legal essa cena. Então, como vocês viram aí, a Little Sister, ela anda coletando Eve. Na verdade, as Little Sister eram crianças, né, que foram programadas para coletar esses Eves de pessoas mortas. Então, elas não matam ninguém, elas apenas retiram esse Eve de pessoas mortas. E esses Big Daddies aí, eles são criaturas muito fortes que andam junto com as Little Sisters. Nossa, parece que... Olha só a parte do avião. Quebrou tudo aqui. Esses Big Daddies andam com essas Little Sisters pra protegê-las, já que as criaturas horríveis lá querem pegar ela, que geralmente elas andam com um estoque de Eve. E só pra... falar também, essas Little Sisters são crianças que foram mortas por causa de desses maníacos que só procuram Eve. Então, às vezes, muitos seres humanos que moravam ali usavam esse Adam, né? O Eve ao soro, usavam esse Adam pra se curar, pra curar alguma doença, alguma coisa assim. E esse Adam, ele ficou meio escasso. Então, esses viciados em Adam começaram a matar pessoas pra coletar esse Adam. Por isso, morreram muitas crianças. E uma medida que o Ryan fez, na verdade uma cientista fez pra acabar com isso, foi programar essas crianças que já eram mortas pra coletar esses Eves. Esses Adams, na verdade. E os Big Daddies são mais pra proteger elas. Na verdade, o Big Daddy tem um amor muito grande pela Little Sister. Então, quem atacar a Little Sister vai levar um couro, mas um couro que vocês não têm noção. Mas vamos continuando aqui. Eu espero que não esteja chato esse vídeo. Espero que vocês estejam gostando e entendendo um pouco do que eu quero passar. Se eu estiver falando alguma coisa errada aí, podem me corrigir. Eu também não sei tudo do jogo, como eu disse. Mas tranquilo, né? Pode escrever aí que eu vou corrigir, beleza? Então vamos subir nesse elevador pra gente dar continuidade na gameplay. Ó, o Atlas falando com a gente de novo. Aqui é a parte que ele fala que ele tem a família. E a família dele tá presa com o Ryan. Então, ele tá fazendo ali um apelo, né, falando que eu sou a única pessoa que pode ajudar ele a recuperar a família e livrar ele desse lugar. Apesar de tá totalmente perdido ali nesse mundo, né. Nossa, e olha que cena bizarra essa, cara. Uma mulherzinha ali mexendo com um carrinho. Vamos chegar por trás dela, dar uma cacetada nela. Eita porra, que susto. Maldito. Caramba, que isso? A mulher tava cantando pra arma. Vai entender, né? Aí, como vocês estão vendo o Atlas falando de novo, falando que os plasmídeos mudaram tudo, que as pessoas estavam matando crianças, bebês, etc. Um fantasma apareceu aí, muito louco. Aqui dá pra dar descarga. Essa parte aqui é bem louca. Nossa, que suco, que porra é essa? Nossa! O cara surgiu do nada, vai se fuder. Nem vi de onde que veio. Bom, vamos continuar aqui. Aqui é o banheiro feminino. Tomara que não me assuste de novo. Caramba, que susto que aquele cara me deu. Bom, a flechinha tá indicando... Ah, não, é pro outro lado do banheiro. Mas vamos ver se não tem mais nada aqui.
Eu ouvi uma voz, vocês ouviram também? Fiquei meio cabreiro com essa voz que eu ouvi. Mas tudo... Ah, é pra cá mesmo. Poderia baixar a arma por um momento, por gentileza? Pessoal, mas eu vou ficando por aqui. Esse é o primeiro vídeo dessa série de BioShock do meu canal. E olha uma Little Sister coletando o Eve ali embaixo. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa série. Vou trazer ela do começo ao fim no canal. E é isso, beleza? Vou ficando por aqui, então, como eu já falei. Um abraço a todos, até mais e fui!